Oi, linda, meu amor. Oi. Senti saudades. Qualquer dia vai me ver jogar, hein? Claro. Ah, pode entrar. Agora somos namorados, né? Não tem problema. Tudo bem. Vitor, você espera só um pouquinho? Eu vou chamar a Rebeca pra ficar aqui com a gente. Tá bom. Ela tá sozinha em casa? Oi, amigo. O Vitor tá lá em casa. Quer ficar lá com a gente? Tá bom, vou desligar o notebook. Gente, peraí que eu vou no banheiro, rapidinho. O Lucas não fala comigo desde ontem. Logo agora que eu tô começando a gostar dele. Ai, cuida bem da minha amiga, tá? Eu vou viajar por alguns meses e ela vai se sentir sozinha sem mim. Pode deixar. Comigo ela nunca vai se sentir sozinha. Aliás, eu vou levá-la pra me ver jogar qualquer dia. E você viaja quando? Semana que vem, assim que sair o resultado do meu curso. Ah, você faz curso de quê? Inglês. Ah, legal. Voltei, gente. E quer saber, amiga? Deixa esse Lucas pra lá. Se ele não quer te conhecer, ele que vai sair perdendo, não é mesmo? Pois é, se eu não posso ter um Vitor, é melhor não ter ninguém. Como assim? Eu quis dizer que você é um cara legal e assume sua namorada. Ah, tá. Mas você não disse que tá gostando desse tal de Lucas? É, né? Mas não vou correr atrás. Cansei. Hora de entrar no bate-papo mais uma vez. Eu também gosto da Rebeca. Ainda mais agora que eu sei quem ela é. Ai, acho que eu gosto das duas. Oi, Rebeca. Desculpe meu sumiço. Senti sua falta. Prometo falar mais vezes com você. Ai, tô indo viajar semana que vem. Não vai dar pra te conhecer mais. Eu espero você voltar. Há meses que eu tento marcar um encontro com você. E agora que acha que vai me perder, você vem atrás? Eu prometo que a gente vai se conhecer quando você voltar. Aproveita bem a viagem. Beijos, te adoro. E aí, cara, conseguiu terminar com a menina virtual, é? Pior que não. Partiu meu coração. Eu prometi que vamos nos conhecer quando ela voltar da viagem que vai fazer. Não sei o que eu faço. Ah, mas ainda bem que ela vai viajar. Aí você tem mais tempo pra pensar. Pode ser. Acho que você tá certo. Amiga, passei! Parabéns. Tô indo viajar amanhã. Ai, que legal! Tchau, gente. Tchau, amiga. Aproveita bem, viu? Tira muitas fotos por lá. É, nossa, 3 meses longe de você. Espero que esses 3 meses passem bem devagar.